Olá pessoal, abri aqui essa XTZ que tá fazendo um barulhão aqui quando vai arrancar aqui de primeira. Fica fazendo barulho como se estivesse escorregando ali o pinhão. Vamos abrir aqui para ver o que foi. Aí, continuando aqui, tirar aqui o cubo da embreagem. Moedinha aqui. Um detalhe aqui. Deixa eu cair. Olha aqui. Negócio aqui estranho. Olha lá. O eixo do pinhão quebrou. Pegou bem no pezinho. Aí. O eixo do pinhão. Por isso fazia barulho. Como se estivesse escorregando ali o pinhão sem dente. Pronto, parar por aqui. Agora abrir todo para trocar. Pronto, tá aqui. Chegou aqui no eixo quebrado. E a tava solta aqui esse travinho. Aí. Quebrou, foi bem no pezinho. Aí, ó. O eixo do pinhão, o eixo secundário. As duas engrenagens aqui também estragou. Pronto. Só isso aí mesmo, só para mostrar aqui pelo defeito. Esse pinhão quebrado. Esse XTZ de vez em quando aparece uma com o eixo do pinhão quebrado. Isso aí não é novidade não.